Se você sonha em ser um auditor né, de controle interno, externo ou até mesmo um auditor fiscal, porque dá para conciliar as duas áreas, eu vou explicar como que eu fiz para conciliar as duas. Essa, essa é mais uma oportunidade que é o concurso da Auditoria Geral do Estado do Rio Grande do Sul, que está com comissão formada. É mais uma oportunidade aí para você ganhar seu salário na casa dos 30 mil reais, se é esse o seu objetivo, beleza? Porque a gente está falando aqui de um concurso que é para aposentar as canetas. Geralmente quem entra. Fica lá. Lembrando que esse concurso, essa na verdade, essa unidade, a KGRS, ela é uma subsecretaria da Secretaria de Fazenda do Estado do Rio Grande do Sul. Então, tem uma remuneração condizente com é, concursos de Cefaz. Então, é compatível, né? Ou similar. Então, a gente vai falar aqui um pouquinho sobre esse esse concurso. Se você ainda não me conhece, prazer. Meu nome é Rafael Barbosa. Já fui aprovado em concursos de controladorias, de tribunais de contas. Hoje eu sou auditor fiscal da cefais Pernambuco. É, meu sonho era ser auditor fiscal desde criança, né? Fui sargento do exército, depois fui para a DPU, depois fui para o TRT 21 e acabei realizando meu sonho depois de um tempo de jornada aí, parando, voltando, porque eu precisava me manter, então eu tive que fazer alguns algumas paradas ali, né? Tive alguns concursos de escada na minha vida, concursos de escada, né? E foi muito importante para mim. Inclusive aconselho você que está começando a estudar agora para auditor, você pode mirar já no cargo de auditor e fazendo as oportunidades que vão surgindo no meio do caminho dependendo da tua bagagem né que é assim que eu trabalho dentro da, da mentoria na mentoria quando o aluno me contrata ele quer ser auditor a gente faz a bagagem já pensando no edital de auditor só que a gente já vai fazendo alguns concursos no meio do caminho quem pode o mais pode o menos né ontem acabou de sair o resultado aí da, do iss garanhuns um aluno minha que estuda para <coughs> cefais e ficou em quinto lugar Outro caso de um aluno meu do, que me contratou para a Cefaz Paraná e passou em primeiro lugar no ISS Cambé já está trabalhando. Então a gente tem que trabalhar é, dessa nessa frequência, beleza? Agora quem dúvida se ele já foi nomeado que o resultado final já saiu. Depois eu vou. Ele é o primeiro colocado, então é, está em vias de ser nomeado, beleza? Mas vamos lá. A gente vai trabalhar a gente vai trabalhar aqui os pontos do último edital do último edital do, do, do CAGE, né, da, do Rio Grande do Sul. Então, por conta da, por causa dessa comissão formada que foi formada agora, o último edital foi em 2017, por cargo de auditor fiscal, ou desculpa, de auditor do estado, e foram sete vagas. Tem um aluno meu que trabalha no órgão que é similar, que é o Sebastião, tá? O Sebastião ele é auditor da da do, do estado do Rio Grande do, desculpa, do estado do Espírito Santo. Que foi a mesma coisa, a gente dava para a área fiscal e conseguiu fazer. Então, se você estuda para a área fiscal quer fazer um concurso no Sul, é uma boa oportunidade para você, tá bom? O último concurso foi organizado pela Sebrasp e o salário, 34.775 reais. Foram sete vagas para auditor nível superior, beleza? Aí tem essa questão aqui dos requisitos, olha só que está escrito: ó. é necessário possuir nível superior em grau de bacharelado, ou seja, não vale tecnólogo de duração plena <coughs> em ciências jurídicas, que é o famoso direito. Perdão aí pelo han -han, saindo de uma gripe aqui, ah, mas eu não posso deixar de gravar vídeos por isso, né? Economia, ciências contábeis, administração, aí colocar aqui, ó. Então é o Cad que eu chamo de Cad Plus, né? Ou outro curso do mesmo nível e graduação correlato com a atividade de controle interno, conforme ficar estabelecido no regulamento do concurso. Então a gente tem que aguardar o regulamento do concurso para saber. Beleza? Remuneração inicial do cargo de auditor do estado. Inicial 34.774. É uma lapada. E final 39.717. Isso considerando o vencimento básico acrescido do prêmio é, de produtividade e eficiência variável, tá? Então já está considerando isso aqui. No portal da transparência a gente tem um, edital, um salário um pouco menor, certo, do que consta ali na tabelinha que é da remuneração do cargo, mas a remuneração estabelecida é aquela. Sobre as etapas e provas, mas mesmo assim, uma senhora de uma remuneração, né? A gente tá aqui falando, ó. Ah, na verdade, a gente tá aqui com o. Deixa eu ver aqui, ó. 22, 12. Ah, tá certo, isso aqui é o líquido, né? Ah, aqui, ó. 22, 34, 39. Tem quase 40 mil reais aqui. É isso mesmo. Isso aqui é o líquido, tá, gente? É porque veio o meu coisado, né? O, a remuneração. Mas se vocês pegarem aqui, ó, 34, né? Aqui dá. 34 não, aqui dá 35, tá vendo? Ó? Só aqui tem 35. Aí aqui tem mais 4,500, aqui tá dando 39, né? Aí menos 11 aqui deu 27. 11 quebrado, né? 12, tá vendo? Ó? Aí deu 27. É. 39 mil, somando tudo aqui. Aqui, ó, 39K. E aqui tem 12k. Certo? É estranho, né? É de cima para baixo aqui. Ah, aqui, ó. tava a minha cara na frente, ó. As despesas estão antes das receitas. Então, isso aqui é o total líquido. Beleza? Esse aqui é o salário de auditor do estado do, da CAGE ali do Rio Grande do Sul. Vou até tirar uma foto aqui. Ficou bonito aqui. Tá? Mas vamos lá. Então a gente está falando aqui de um salário top das galáxias. Né? Como é que foi a última prova? A última prova foi ó, prova objetiva de caráter eliminatório e classificatório. Foram 200 questões, certo? Sendo divididas em dois blocos com disciplinas diferentes. Então P1 e P2. Cada bloco foi aplicado em dias distintos na capital, Porto Alegre, com duração de 5 horas. A gente teve aí ó, o Bloco 1, que é a P1, com Administração e Conhecimentos Específicos, Auditoria, aí 24 questões, aí, ó, teve pontos mínimos, esse é um concurso muito difícil, tá, gente? Todo concurso que tem mínimo é muito difícil, porque você tem que ser bom em tudo. Quando não tem mínimo, você consegue compensar, quando, não tem, quando tem, não tem como compensar. 26 questões de Auditoria, 30 de contabilidade geral, 20 de língua portuguesa, todos com mínimo. E no P2 a gente teve 30 de contabilidade pública, 30 de administrativo, constitucional e tributário, 26 de economia e finanças e 24, e desculpa, e 14 de matemática financeira. Veja. a Administração, auditoria, contabilidade geral, contabilidade portu, é, língua portuguesa, contabilidade pública, direito administrativo, constitucional e tributário, economia finanças, e finanças e matemática financeira estão no nosso núcleo. Duro da área fiscal. Certo? Então, o aluno que estuda comigo na mentoria, quando abre um concurso desse, que ele está competitivo, é a oportunidade na certa. Oportunidade na certa. Mas porque a gente está se preparando com um edital de 20 matérias. Aí abre um edital desse com, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, com 11 matérias. Quem pode o mais, pode o menos. Esse é o objetivo, não é fazer você estudar mais. <laughs> Essas 20 matérias aqui são as fundamentais para quem quer ser auditor. E eu vou dar um conselho para vocês, se você quer ser auditor, abra o leque para a área fiscal e controle externo e interno, porque eu consegui, de maio de 2013 a julho de 2014, eu passei em cinco concursos de auditor, duas controladorias, um tribunal de contas, um ISS e um SFAS. Então dá para você fazer também. Agora eu fui fazendo a minha bagagem com calma, sem atropelo, sem desespero, tá? O que você tem que trabalhar é o anti-imediatismo, tá? É isso que vai fazer você ser aprovado no concurso de auditor. E qual é o objetivo da minha mentoria nesse processo, se você quiser ter uma ajuda profissional, tá? Lembrando que eu não vendo sapato de número só, eu faço a mentoria um para um. Se você me contratar, vai ser você e eu ali tocando. É, o edital, formando a bagagem para chegar competitivo no concurso. Os objetivos da minha mentoria, te ajudar, né, te ensinar a estudar do jeito certo, fazer você economizar seu tempo e tornar a sua aprovação inevitável, tá? Eu quero tornar a sua aprovação inevitável. Se você tiver interesse na mentoria, o WhatsApp é esse aqui, ó, 998387454. Como é que ela funciona? Você me contrata, eu te mando um questionário onde eu vou mapear a tua... A situação, porque eu quero utilizar o que você já tem de bagagem. Se você vende alguma mentoria de grupo, essas mentorias com você fica recebendo uma tarefinha atrás da outra, ou tiver alguma plataforma dessas genéricas que pega todo mundo, né, que você bota 10, 20 mil pessoas ali dentro, eu vou tentar aproveitar o máximo do que você viu ali, porque não está perdido. Apesar de ser algo é, em grupo, aqui é não vai te fazer ser diferente na prova mas já tem uma base ali. A partir dali a gente já pode trabalhar em outro nível, tá? Então a gente vai trabalhar outro nível de preparação. Aí na videoconferência a gente ajusta os ponteiros e começa o envio de metas, onde a gente vai trocar metas. Eu te mando uma meta, você me devolve outra e assim a gente vai trabalhando semana após semana, com quatro metas por mês ali para conseguir manter a... o ritmo, tá? Que é o mais importante, beleza? E tudo isso dentro do... Estudo incremental, né? onde a gente vai... O que é o estudo incremental? Imagina, Como é que eu pensei na minha cabeça? Né? Eu estava na faculdade isso em 2009. E o que é que eu pensei quando eu voltei a estudar para concurso? Porque a minha primeira aprovação foi em 2003. 2003, eu tinha 17 anos. Aí eu passei, 21 anos atrás. Aí eu passei, fui ser sargento do Exército, fui morar em Brasília. Quando eu cheguei em Brasília, eu vi que todo mundo queria ser auditor no quartel que eu trabalhava. E foi muito interessante isso. Por quê? Aqui, ó, deixa eu só. Porque o que é que acontece? Veja, eu me formei em 2004 e fui morar em Brasília em 2005. Quando eu cheguei lá, todos os sargentos, os oficiais, todo mundo, até soldados, estavam para concurso. E todo mundo queria ser auditor. Eu já sabia que ser auditor era uma coisa legal. tá? Porque na cidade que eu morava, no interior de Pernambuco, o cara que tinha a melhor casa lá do bairro era auditor. Então, eu tinha isso martelado na minha cabeça, eu fui ser militar, porque meu avô foi, tudo que meu avô foi, eu fui também. Fui professor de universidade, dei aula na Universidade Federal do Rio Grande do Norte, fui militar, enfim, eu imitei meu avô bastante, é a minha referência, né? tanto que no meu livro eu falo bastante dele. E aí, eu fui ser militar por necessidade, eu não queria ir para o setor privado, aí eu fui ser militar. Quando eu cheguei lá, no, aí eu passei no concurso, fiz de formação. Quando eu cheguei no quartel, todo mundo queria ser auditor. Eu falei, ó, oh, então é isso aí mesmo. Aí fiz vestibular na Universidade de Brasília e fui me formar na UNB, pensando no cargo de auditor. Quando eu estava no sexto semestre da faculdade, eu peguei o edital do TCU, área de controle, para bater. E pensei de forma incremental. Como? Eu vou bater esse edital grandão? Estou fazendo faculdade, estou trabalhando, não tenho muito tempo. E à medida que eu for ganhando bagagem, à medida que eu for ganhando bagagem, à medida que eu for ganhando bagagem, eu vou é, eu vou testando essa bagagem. E eu fiz isso. Então eu testei minha bagagem em cinco concursos e passei nos cinco. Tá? Eu fiz outros, mas vamos colocar os cinco que eu passei aqui. Então eu fui fazer prova para a controladoria do, do Estado de Pernambuco, para a CEPLAG Pernambuco, Ministério do Turismo, DPU, TRT e passei. Opa, então tá bom aqui. Parei de estudar para auditor porque eu fui nomeado no TRT e eu estava no Exército. Para mim era um salto enorme. Eu saía de um salário ruim morando em Brasília para um salário excelente morando em Natal. Então eu fui interrompi ali a jornada de auditor porque em um ano e três meses passei nesse concurso e fui nomeado rápido. Quando eu voltei a estudar para. Aí em 2000, isso foi em 2010 que eu parei. Em 2013, quando eu voltei, eu retomei o projeto auditor. Na minha cabeça sempre esteve lá. Então, eu tive essas pausas. Até o professor da Rocha, que é professor de estratégia também, eu fui professor de estratégia há dois anos, né? Trabalhei, inclusive, ele que me, me ajudou a ir para lá e depois eu saí para tocar o, o coaching como eu gosto, né? Individual. E aí a gente... Ele sempre fala... Ele fala quando ele soube quantos, que eu passei em 12 concursos, ele falou, cara, tu é muito... É indeciso, a impressão que dá essa. Mas eu expliquei para ele, que é o que eu explico para vocês sempre. Eu sempre pensei no cargo de auditor e sempre estudei um edital que era muito parecido. O tempo inteiro, eu nunca saí. Todos os editais que eu passei estavam dentro do que eu estava fazendo. Isso é o estudo incremental. Esse é o segredo para você conseguir sucesso nos concursos, tá? Não é... Comprar material resumido, mapa mental, essas coisas não vão te chegar, não vão fazer você ser diferente, porque você precisa ser diferente para passar nas vagas. Quem pode o mais, pode o menos, tá? E a gente só passa quando a gente acerta tudo o que todo mundo acerta e também acerta o que todo mundo erra. Não adianta. Se você tiver fazendo o que todo mundo faz, você vai tirar a nota que todo mundo tira. Se você tiver usando mini-materiais, você vai ter mini-resultados. Não tem outra, tá? Então, prestem bastante atenção nisso, porque vocês podem estar caminhando sempre no rumo da reprovação, no rumo da reprovação, achando que estão indo, né? Os vendedores de materiais, facilitadores de caminho, estão aí para afagar teu ego ali, ó, teu coração. E, às vezes a verdade dói, mas é o que faz a gente ser, ser aprovado, beleza? Quando o aluno é meu, quando o meu aluno está com um resultado ruim, eu digo para ele que ele está com um resultado ruim, porque eu quero o melhor dele, eu quero, eu quero o depoimento de aprovado dele, certo? Se você me contratar para ser seu mentor, eu não vou ficar te enganando, te iludindo. Se você tiver com um resultado ruim, a gente vai ter que trabalhar, vai ter que mudar de material, vai ter que parar de sair, parar de beber, enfim. Beleza? E eu queria finalizar essa minha fala aqui. Uma frase que é muito importante, que diz muito sobre, printem isso aí, colem no computador de vocês. Transportar um punhado de terra todos os dias e fareis uma montanha. É muito importante ter essa mentalidade de que se você fizer o pouquinho que você puder, todo dia, você vai conseguir a sua aprovação. Beleza? É só uma questão de tempo. Grande abraço, fiquem com Deus e a gente se vê na mentoria. Valeu.